Vou falar de alguém que venceu a morte, que venceu o mundo e que está aqui. Este alguém tem nome, é um nome doce que eu amo tanto, que eu vou dizer. Ele veio salvar. Ele veio mudar minha vida, o meu coração, sua paixão, sua cruz. Fonte de água viva, o Cordeiro de Deus, sal da terra e do mundo, luz, seu nome é Jesus. Ah, se tu soubesses quem te deu a vida, quem te dá o céu, que Cristo é feliz. Ah, se o conhecesses como te conhece, bem antes de tudo, viesse existir. Ele veio salvar. Ele veio mudar minha vida, o meu coração, sua paixão, sua cruz. Fonte de água viva, o Cordeiro de Deus, sal da terra e do mundo, luz, seu nome é Jesus.